No palco do Cine Barretos, o futuro do teatro, na noite em que se comemorou o Dia do Teatro Nacional. E tais presenças ocorreram em meio a muitas risadas e ótimas performances dos alunos do SEMAT, que pelo terceiro ano consecutivo apresentaram ao público o espetáculo Curtas para Sorrir. À frente do projeto, a professora Vandeli Borges explicou que os curtas exibidos por seus alunos, embora em várias esquetes, estão interligados e retrata por meio da comédia o trabalho de todo o seu elenco com idade entre 10 e 18 anos, sempre deixando uma mensagem nas entrelinhas. Hoje, em comemoração ao Dia Nacional do Teatro e pelo terceiro ano consecutivo nessa data, nós trazemos o espetáculo Curtas para Sorrir para o Cine. Então, são alunos do SEMART, meus alunos, e nós trazemos nesse formato de pequenas curtas para fazer o público sorrir, sempre pensando numa moral da história, sempre fazendo o público pensar um pouco sobre isso. Então, a gente sorri, se diverte, mas fica uma mensagem. E também isso faz parte de uma avaliação de sala de aula. Então, os alunos aprendem e aqui eles são aprovados. Em como preparar o aluno para apresentações em teatros tomados pelo público, a professora também destacou o assunto, que afirmou ser no aplauso do público a recompensa por este trabalho. Mas é uma bênção, graças a Deus que é assim. Eu faço o que eu amo, então para mim eu não trabalho, eu me divirto muito. E eu vibro com cada um deles, para mim é como se eu estivesse em cena em cada uma das cenas curtas, porque a gente acompanha o processo, o nervosismo, a criação, a angústia, e é muito gostoso, é muito gratificante. O aplauso da plateia é, assim, o melhor presente. Há poucos minutos de apresentarem no palco seus trabalhos, as jovens Franciele Cristina e Marina Batista nos confidenciaram sobre o que prepararam para o público, demonstrando ainda a certeza de estarem bem preparadas e até com pensamentos voltados a seguirem se dedicando à arte do teatro. Meu papel vai ser uma seletiva que eu vou estar fazendo para entrar dentro, para poder participar da peça, entendeu? É basicamente isso. Também tem uma horinha que eu faço uma figuração, coisa bem básica. E como foram os preparativos para essa noite? Bom, a gente ensaiou bastante, se preparou bastante para estar aqui hoje e a gente só espera ser maravilhosa. Você já tem, assim, uma experiência com palco? Sim, bastante. Eu acho que vai fazer já uns 4 anos que eu estou atuando com a Vandeli, então eu acho que para mim é super de boa já ultimamente. Assim, por mais que a gente tenha ido várias vezes, sempre dá aquela coisa, sabe? Mas é sempre bom e eu já sou bem mais aliviada do que a primeira vez que eu subi no palco. Hoje é o Dia Nacional do Teatro. Para você, o que é estar representando tantas figuras importantes do teatro aqui no Cine Barretos? Nossa, é muito gratificante isso para mim. Pretende levar essa carreira a fundo? Olha, acho que sim. Charlie Chaplin.